Kick, hä? Ah, mano, pera aí. Explica pra lei, cara. Não, você está mostrando sua arte e aproveitando o mural aí da. Esse muro aí da escola pra fazer o mural de vocês. É. Mas, pô, pega por escrito, cara, que isso daí é legal. Entendi. Olha aqui, tu vai pegar um pedaço de papel higiênico. É, ela vai escrever, ó. Já carimbou e assim, acabou. É. Porra, populares aí já, ó, estão pichando aqui o muro da escola. Tem pessoas que não gostam de um desenho. Eu gosto, é. Problema. É. Entendeu? Eu prefiro um desenho do que essa porra aí, ó. Mas é que eu, se eu falar a hipocrisia minha, eu sei que eu nunca fiz isso na vida. Em minha adolescência. Não. Cara, um... pela cinta pé de renda, vai lá e... O acabamento tá... Boa. Entendeu? Entendi. Ó, faz o seguinte. Quando... vocês... Recolhe. Recolhe, fica ali. Quando for pra lá, vai ali e dá um acabamento. Valeu. Entendeu? Já é. Mas não suja. Eu tô ligado. Quem tá vendo aí em cima fala, porra, o cara não quer nada. É, tá, na moral. Valeu.